Ali, no instante do lado de fora. Tem que procurar apoiar ela todinha na lixadeira ou na máquina. Aí, ó, é só pegar um pneu, botar a cuba aí, ó. Botar a bacia, furar o fundo, botar a cuba. Você faz uma pia. Tem sifão, tem tudo aí, ó. Entendeu? Gostou? Desentupidora aí pra mim, trabalhando com as máquinas mais modernas do mercado para te atender aí de uma forma rápida, eficaz e com garantia. Ligue ou mande uma mensagem no nosso WhatsApp